Vamos falando agora, gente, sobre o atendimento da Carreta Agro da Caixa. Pois é, a Carreta Agro da Caixa Econômica Federal está aqui em Três Lagoas, realizando um atendimento especializado, reuniões técnicas, assessoramento a produtores aí rurais e também está assinando contratos, viu? A unidade móvel está lá no Sindicato Rural aqui de Três Lagoas, no, no Parque de Exposições. Eu estive por lá e conversei com o presidente do Sindicato Rural aqui de Três Lagoas, o o Kennedy Martins que falou sobre esse atendimento da carreta agro. Então, Ana, essa carreta ela vai, ela inicia hoje, né, começou às 8 horas da manhã e a gente vai até, as, até a sexta-feira. Então, todos os dias, das 8 da manhã até a 1 da tarde, a Caixa vai estar atendendo e as empresas aqui, parceiras, vão ficar das 8 da manhã até as 5 da tarde. Qual que é o objetivo dessa carreta? Que tipo de atendimento é disponibilizado Eu preciso. Então, primeiro é oferecer para os produtores aí é, acesso à linha de crédito, né? é, Hoje há uma limitação no, dentro do mercado aí tem uma é, são poucos bancos que têm ainda disponível recurso para financiamento e a Caixa é mais um, um banco aí que entra para somar é, junto na, no, no setor rural e aqui a divulgação além dessas linhas de crédito a gente conseguiu chamar as empresas parceiras para poder é, mostrar o produto né, aqui, então o produtor que tiver interesse em adquirir alguma máquina, implemento, insumo, ele vem até aqui o sindicato, ele olha o produto e já vem na, na, na carreta da caixa aqui para poder fazer o seu projeto e sair daqui já com o, a linha de crédito já aprovada. Qual que é a taxa de juros, Kenny? Então varia muito dependendo do que o produtor vai comprar, né? Se for implemento, recuperação, investimento para recuperação de pastagem, mas em média as taxas elas estão variando aí de 5,5 a 8% ao ano. Então são taxas bem atrativas. E a Caixa agora é mais um banco, mais uma instituição também que está voltando seu atendimento para os produtores rurais. Geralmente vocês estavam mais com o Banco do Brasil, outras instituições financeiras, Sim. e a Caixa agora volta também para esse segmento que é de extrema importância. Né? Com certeza, o setor rural ele movimenta muito né, o mercado financeiro. Nós somos responsáveis por é, quase 30% do PIB do país. Então os bancos é, eles olham isso né, com bons olhos e por isso é, oferecem essas linhas de crédito para os produtores. Então é mais um banco que vem para somar dentro do setor. Então até sexta-feira quem quiser mais informações saber um pouco mais dessas linhas de crédito é só procurar o sindicato isso, vem até aqui né, fazer uma visita, conhecer as empresas parceiras, conhecer as linhas de crédito da caixa. Quem tiver alguma dúvida, entre em contato conosco aqui dentro no Sindicato Rural 3521 4049, que a gente está à disposição. Já consegue uma linha de crédito e já compra um maquinário, por exemplo. Perfeito, já sai daqui com, com o contrator já.